Fala pessoal, eu tô agora o fundador aqui do Som das Tribos. Pra quem não conhece, o Rostinho aqui já é conhecido em muito lugar aqui de Curitiba. A pandemia deu uma atrasadinha, mas agora estamos voltando com força total, né, Aldo? Sim. E pessoal, vocês já estão ouvindo o som de fundo ali, a galera já tá passando o som. E Aldo, qual que são as redes sociais pra gente poder acompanhar o Som das Tribos, agendar os pastores e igrejas que querem que o Som das Tribos vão também na sua região, na sua cidade, na sua igreja? Como é que a gente faz pra chegar lá? Então, as redes sociais tem o Som das Tribos, direto no Facebook, Som das Tribos, só a palavra Som das Tribos. Facinho. No Insta é Ministério Som das Tribos, tá? Aí tem o meu pessoal também, Aldo, espaço Aldo, né? E também daí tem o WhatsApp, né? Que pode entrar em contato, 41 98525 8312. Esse é o WhatsApp direto comigo daí. Maravilha, pessoal. É o Som das Tribos aí, com força total, uma galera abençoada de Deus aqui. Aleluia. Valeu, abraço.